Enigma do Oriente. Fala pessoal, bem-vindos ao canal Enigma do Oriente. Participe da promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. WhatsApp na descrição do vídeo. Ele ou ela pensou em você no dia de hoje? Opção 1, Iansã. Opção 2, Iemanjá. Para quem escolheu Iansã? Olha, essa pessoa pensou sim, você te vigia, quer um equilíbrio nessa situação. Opção 2, Iemanjá. Essa pessoa pensou em você com saudade, com alegria e vai ter um reviravolta nessa situação aí, tá? Essa pessoa te procura. Gratidão.